E aí galerinha, beleza? Bruno26N com mais um videozinho aqui pra vocês. Vídeo de hoje, rapaziada, quero mostrar pra vocês aqui, ó, o que aconteceu aqui. Pra você que tem Bros, né, e isso aconteceu, vou estar mostrando pra vocês aqui como resolver, beleza? Então, ó, eu tava percebendo que quando eu andar no calçamento, escutando umas pancadas réu, uma batedeira, né? E olha o que era, ó. A lanternazinha folgou. Então isso aqui no calçamento, armaria, ó, bate demais, rapaziada. Então eu vou estar desmontando e mostrando pra vocês, né, como resolver, beleza? O que eu gosto da Bros, rapaziada, é porque é muito bom de mexer. Você com... Olha aqui, ó, vou resolver esse problema usando só essas três ferramentas. Uma chave Phillips, um L10 e uma chave Allen 5, que inclusive é a que vem no estojo dela. Com essas três chavezinhas eu vou desmontar a moto, beleza? Então bora lá. Então primeiro de tudo vamos tirar a lateral, né? Vai ter dois parafusinhos Allen 5, né? Vamos tirar ele, beleza? Com a chavezinha do estojo. Vamos estar removendo ele todinho, né? Pronto, galera, já tirei as duas lateral, né? Agora vamos tirar aqui os dois parafusinhos 10 aqui do banco, beleza? Vamos tirar eles para poder tirar o banco. Pronto, com a minha chave 10 eu já tirei os dois parafusinhos 10, né? Agora é só tirar o banco. Puxa para trás um pouquinho. Destrava e já era. Vou botar ele aqui, né? E aqui, galera, vai ter mais dois parafusinhos 10, ó. A gente vai tirar com aquela mesma chave. Tiro tudinho, né? Pra poder estar tirando essa tampinha. Tirei, tira a tampinha. Pra quem não sabe, né? Pra trocar a lâmpadazinha traseira, é esse mesmo processo. Se quiser trocar a lâmpada, só destravar lá, tira o conector pra fora e trocar a lâmpada. Só tirando essa tampinha, beleza? Agora um detalhe aqui que eu esqueci de falar pra vocês. Eu vou precisar de mais uma chave, que eu não tava lembrando na hora. Aqui vai ser a 10, né? Só que aqui são 4 parafusos 8, né? No caso só usar essa outra chavezinha aqui, um L8, para poder estar tirando, né? Beleza? Tira as borrachinhas aqui. Cuidado para não quebrar, né? Porque se quebrar tá ligado. Puxando devagarzinho, você não fazer merda, né? No caso aqui eu só... A última eu só puxo para trás, ó. Mesma forma aqui. Devagarzinho, né? Para não quebrar. Puxo para trás. Tem um acesso dos 4 parafusos. Então bora tirar. Então já tirei os parafusos. Já tirei esse outro 10 aqui, que prende essa carenagem aqui, né? Tô deixando tudo ali organizadozinho, né? Para na hora de montar ficar direitinho. Aí aqui, ó, os parafusos já tirou, mas aí tem um detalhe, ó. Você não pode esquecer. Ela tem duas travazinhas, ó. Tem uma desse lado e outra do outro lado. Você vai ter que puxar essa bichinha pra fora, né? Pra tirar essa travinha. Aí você já pode tirar essa carenagem. No caso eu vou usar essas duas chavinhas, né? Aí, galera, já tá precisando de mais ferramenta, ó. Vou usar essas duas chavinhas pra poder tá uma de um lado do outro, pra poder tá puxando aqui, ó. Vou tirar aqui e mostrar pra vocês. Aí, galera, como vocês estão vendo, primeiro a gente puxa isso aqui pra fora, né? Pra destravar. Aí depois puxa ela. No caso saiu, foi com tudo aqui. Dá só uma puxadinha aqui, ó, pra fora. Aí, ó. Já saiu. Agora vamos tirar a outra. A outra aqui também é o mesmo procedimento. Primeiro com a chave, com as duas chaves você puxa essa travinha pra fora. Que é pra destravar, você faz assim um pouquinho, ó. Ó, essa aqui saiu direitinho, ó. Beleza? Então tirando as duas travas, não tem segredo. Puxa um pouquinho assim pra cima. Aqui um jeitinho aqui de nada, ó. No caso eu vou precisar das duas mãos. Uma eu vou puxar aqui e a outra eu vou fazer um pouco de força pra baixo. Então, ó, já destravou.
Precisei das duas mãos, mas já tirei, ó. Então aqui eu já tenho acesso aqui os 4 parafusos que prende essa rabeta aqui, né, da moto. Os 4 parafusos que prende a base. E aqui eu já tô vendo aqui onde tá a folga, ó. Bem aqui, ó. Esse parafusinho aqui, ó. Então se você quiser tirar ela completa, para conferir os outros, né, ó, que tem mais um e outro aqui, ó, tá mais escondidozinho. Esse aqui você só consegue apertar se você tirar ela completa. E esse aqui dá para apertar aqui, né? No meu caso aqui, foi só esse mesmo que folgou um pouquinho. Eu vou só dar um aperto nele aqui e vai resolver. Então, rapaziada, olha aí como tava folgado, ó. Então isso aqui, galera, se acontecer com você e você for apertar, isso aqui é só um apertozinho firme, não vai botar muita força, porque isso aqui é plástico, vai espanar tudo. Então, ó, tava assim, né? Rodei, encostou. Eu dou só uma pressãozinha, ó. Pronto, já era. Já apertou. Não tá mais batendo. Nesse caso aqui da minha, foi só o de cima, né, ó. Então não tá mais batendo. Então nesse caso aqui da minha, como era só um parafuso, não vai ser necessário eu tirar isso aqui fora. Mas aí você só vai saber, né, no caso se a sua tiver folgado, esses outros parafusinhos ali de dentro, aí você vai ter que tirar ela completa para poder apertar, né? Beleza? Então é isso, galera. A minha, como era só esse que tava folgado, não vai ter necessidade de eu desmontar toda, né? Mas se no caso da sua, né, você perceber que os outros lá de dentro tá folgado também, aí você vai ter que tirar ela completa, né? No caso você vai tirar esses dois, né? E a rabeta já vai sair pra fora, né? Aí bem aqui, tá vendo? Ó, tem uma braçadeirazinha que tá preso o chicote. Você vai ter que tirar essa braçadeirazinha lá por baixo, né? Tem tipo um pinozinho, você tira ele, que é pro chicote se soltar da rabeta. Desconecta aqui, né? Desconecta os plugzinhos aqui, que é para poder tirar ela completa. Aí tirando você vai ver, né? Você vai ver os parafusos, vai ver como ver o que tá frouxo, né? E vai só fazer o aperto, beleza? Aí no caso da minha não vai ser necessário, eu já conferi aqui, não tem nada mais frouxo além disso, né? Então vou só dar uma limpezinha aqui que tá bastante sujo e montar de volta, beleza? Então é isso aí, galera, já apliquei um antiferrugem aqui, ó, dei aquele talentozinho aqui, limpei, né? Tá tudo limpinho e protegido, né? Agora é só montar a motoca. Então é isso aí, galera, a broicinha já tá montada, né? O problema foi resolvido, né? Então é isso, galera, espero que o vídeo tenha lhe ajudado de alguma forma, né? Se te ajudou, deixa teu like aí para fortalecer e se inscreve no canal se não for inscrito, né? Isso ajuda bastante, né? Já fazia tempo que eu tava com esse problemazinho aqui, só que eu não tinha resolvido ainda por conta que eu queria fazer um vídeo, né? Para poder, de repente alguém tá com o mesmo problema, né? E não sabe como resolver, né? Então eu resolvi fazer esse vídeo aí para poder ajudar de alguma forma. Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui e valeu, é nóis, tamo junto.